Como é que é? Estamos bem ou não querem dizer ao maluco do rico? Biguinhos, bem-vindos. A minha voz está aquelas coisas. Este fim de semana que passou foi a Masters masculina. Os rapazes não conseguiram revalidar o título no IAFC, da FPF. E no domingo houve a FPF W Women Masters. E quem é que foi os vencedores? Betclic APOG. Quem é que era as jogadoras? Silvinha e Bia, e são as campeãs de 2024. É uma sensação brutal para mim ter acompanhado a Silvinha neste percurso, que era uma coisa que ela já procurava há muito tempo, que era vencer o primeiro torneio dela, e já tinha estado em três finais, e acabou sempre de perder para as adversárias. Desta vez veio, elas as duas são uma dupla muito fofinha, dão-se muito bem a jogar e divertem-se acima de tudo, e acho que foi um fim de semana épico, e ela está em êxtase. Teria aqui a taça para vos mostrar, mas vou esperar para estar num vídeo com ela para vos mostrar. Quando vocês estiverem a ver este vídeo, não sei o que é que aconteceu com o Portugal-Eslovénia, não faço ideia do que é que aconteceu. Espero bem que tenha corrido bem. Bom, e o que é que nós vamos fazer enquanto Portugal estiver no Euro? Vamos continuar a nossa caminhada até à final, ok? Para trazermos bons presságios, tem que estar a correr bem. Desta vez, quem é que eu vou iniciar o novo torneio? Já o fizemos com Cristiano Ronaldo, já o fizemos com João Neves, desta vez vamos para a direita com o grande, magnífico e mágico, puto, espalha-brasas, Francisco Conceição. Bora, Portugal. E agora vamos escolher Ricardo. Aqui está ele. Médio-direito, máquina. Aí, o João Neves até está parecido, pá. O Francisco não está muito, meu. Caraças, nem o Gonçalo Ramos está parecido. Mas o João Neves está bem parecidinho ali. Está louco, não é? Bom, não interessa, bora. Vamos arrancar, vamos jogar com o Francisco Conceição e vamos ver como é que vai ser, digamos, o nosso percurso. Se vamos até à final, se não vamos até à final, como é que vai correr? Desse lado, espero que rebentes com este tonzinho do like e digo-vos, vamos fazer esta série. Se calhar este vídeo até nem sai, não faço ideia. Se o vais gravar, convém o vídeo sair. Ou vocês preferem que eu pelo menos termine a minha campanha? É, não vamos deixar uma campanha a meio e vamos terminar a nossa campanha caso Portugal fique pelo caminho ou não. Bora, amiguinhos, vamos para o primeiro dia de jogo. Antes disso, vamos fazer sessões de treino. Eu aqui deste lado direito vou treinar talvez passes, cruzamentos e tudo mais para ver o que é que vai dar. Sessãozinha de cruzamento, por exemplo. Bora, vamos a isso. Vamos embora. Pau, está lá. O Cris para receber. Pau. Bom começo. Vamos embora, segurou. Bora, Cris. Toma. Pau. Máquina, vamos embora. Se for assim, cruzamos para o Cris, vai ser bonito, guys. Vai ser bem bonito. Se for só assim, se for só com esta facilidade. Bem. Está fixe. Em princípio, já passámos este também. E o Cris tem aquele rematezinho de primeira soberbo, né? Bem. Nice, está feito. Não falha uma, Cristiano. Não falha uma. Que máquina. Que máquina. Lembra isto. Xixi, que máquina, mano. Bora, fantástico. Let's go. Já fizemos o nosso primeiro treininho e vamos optar aqui por passos longos, não é? Yeah, bora. Vamos optar aqui por passos longos para cruzarmos para a área na tentativa. Logicamente que eu vou aparecer muitas vezes pelo meio, como ele faz, e vamos ver o que é que isto vai dar. Bora, amiguinhos, vamos arrancar. A equipa vai jogar com o Diogo Costa, Danilo Pereira, Rubem Dias, lado direito Cancelo, no menos à esquerda, Palhinha, Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Rafael Leão à esquerda, Ronaldo à frente e nós do lado direito. Bora, vamos a isso. Entretanto, a voz, espero recuperá-la, mas como tenho tanta coisa para gravar hoje, não sei se vou recuperar esta voz para os próximos episódios ou para os próximos vídeos. Bora lá, amiguinho, vamos ver como é que o Rickson se vai safar com os palha-brasas. Bora, não vamos inventar, vamos jogar com a câmera aqui encostada, normal. Apesar da outra câmera ser interessante, mas causa-nos aqui alguma dificuldade de jogabilidade. Bem,
It's Portugal and they take on Czechia. Ai, meu menino. Well, it's vital that you don't have an off day in these group games. Consistency is key to progressing further in the tournament. Aqui, I'm looking forward to a hard-fought contest here today, Derek. Para Cris. Silva. E? Entra. Good ball over the top. Não dá, assim não dá, Ricardo. Assim não dá. Assim não dá. Bora, com calma. Aqui. Isso, bem jogado. Here's how it looks for Portugal. Fernando Silva plays alongside Bruno Fernandes in central midfield. And the starting role in attack is handed to Chris. Ainda? Soltou? Ainda? Bem? Bernardinho? Bernardinho, podes pôr? Linda? Uf, não consegui. Toma, faz o teu nome. Ah, penalti! Não há penalti, velho! Mandaram o chaval abaixo, meu. Bem. Linda? Vou cruzar? Ah, foi para a baliza. Bora, estamos a jogar bem, estamos a jogar bem. Com calma, guys, com calma. Estamos a jogar bem, amiguinhos. Ganha. Completamente papado, Ricardo. Good distribution. Não, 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 não. Tá, tá. Aí, olha para estes foras de jogo. Olha para estes foras de jogo. Isto é mesmo, este Euro tem sido o Euro dos erros, pá, é impressionante. Bem, sobe. Ah, não consegui, calma, aqui, bem. Porra, não estamos a conseguir tirar daqui a bola, meu. Sobe. Não vai dar na mesma. Tua. Não conseguimos, não estamos a conseguir se ir a jogar pela linha. Bem. Cuidado, Ricardo. Cuidado. Caraças, mano. Ui. Bora, força. Ah, não fecham como deve ser, mano. Linger. Bem. High quality defending. Bem. João Cancelo. Bem. Não deixa. Cancelo. Vamos, Cancelo. Bem. Bruno Fernandes has it. Bora, equipa. Na linha, Rafael Leão. It's a promising move for Portugal. Must take the lead here. Ai, que tiraço lindo do Rafael, guys. Que tiraço lindo do Rafael. Obrigou a estar. Eu não ia estar, vocês já sabem como é que é, né? Que tiraço lindo. A grande pergunta é, será que a gente passou a Eslovénia? É que está a ser gravado na segunda-feira. Será que passámos a Eslovénia? Eu espero bem que sim, amiguinhos. Eu espero bem que sim. Será que passámos a Eslovénia? Bora, é só cair em cima, guys. Fecha. Ou não pode ser o Nuno a fazer tudo, guys. Vai jogar. Isso? Tira. Vai, bora. Bora. Tens o Rafael Leão. Tens o Bruno Fernandes. Isso, bem jogado. Bem jogado. Olha aqui. Isso. Bem. Cancelo, podes pôr a meio se quiseres. Olha aí, Cancelo. Pô, estás a errar um bocadinho, Cancelo. Bem. Ah, Cris, não acreditaste. Chic. Now look at this. They might be able to cash in here. Tira. Tira. Bem. Tira. Tira. And he takes it on. Isso é assustador. O meia funciona, parece mesmo que vai ser gol. Bem. Ah! Caraças, não estamos a conseguir assim jogar, meu. Tira! Bem. Bernardo Silva. Linda, a Cancelo é tua.
Linda. Bora, Cris. Linda, faz o turno. Anda, meu. Faça o vosso nome, guys. Vá lá. Not giving him a moment's peace. Ah, passou. Linger. Vai. And intercepts again. Linda. Faz o turno. Faz o turno, Cancelo. Isso. Bruno Isso. Que tiraço. Alguém tem que estar nesta equipa, né? Alguém tem que estar, guys. Bora, se quiseres, aqui. Bom, 0-0 na primeira parte. Epá, não foi assim um jogo fantástico, digamos assim. Não foi um jogo por aí além. Aparecemos ali algumas vezes do lado direito. O jogo fluiu mais pelo lado direito do que pelo lado esquerdo, como tem sido na realidade com o Rafael Leão. Mas pronto, vamos ver. Bora. O que eu sinto é que até aqui se vê, apesar de termos um jogador alto como o Cristiano Ronaldo e não só, vê-se poucos cruzamentos, ou quando se vêem os cruzamentos, não temos ninguém lá na área para dar de cabeça. E aqui também acontece. Podes fazer o teu nome se quiseres aqui, Cris. Ah, Cris, bora lá, acredito um bocadinho mais, meu. Bem, nossa, bem. Vai, que vá lá, não vacalha, guys. Ai. Oh, Bruno, como é que é possível? O Cancelo, o que é que o Cancelo estava ali a fazer, mano? Isto não é futebol humano, Cancelo. Linda. Oh, não estou, eu e o Ronaldo não estamos a encaixar. Vai daqui. Linda. Cancelo. Só Cancelo, hoje não é o teu dia. Decididamente não é o teu dia hoje, Cancelo. Olha, isto conseguem sair a jogar bem. Não. Acredite um bocadinho, guys. Bora, Cris. Bora, pai. Se não pôs para o lado, não estou. Que merda de ar tem este jogo, Zé. Adam Hložek. Barak has it. Just have to make sure they don't get caught on the counter-attack. Olha para este contra-ataque. Anda, Diogo. Isso. Vai. Vai daqui, vá. Se não sabes onde pôr, metes aqui. Aqui. Estamos aqui. Que é isto, velho? Well, those stats aren't great reading, are they? Neither side is playing with any fluency so far, and as a result, we've seen a pretty dull game. It has to get better. Ai, ai. Ah, estás a gozar com a minha cara, no momento. Tu não fizeste isto, fizeste. Ai, eu não acredito. Oh, que caras. Esta série está condenada. Esta inteligência artificial, esta série, por mais que eu tente, esta série está condenada. Olha para esta inteligência artificial. E o Costa está na tua mão e vais defender. Impressionante. Nem sei o que dizer. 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 Foi impressionante. Bora. Bora à procura do empate. Let's find out if Portugal can flick a switch and come up with a goal of their own. Mete aqui, caraças. Foda-se. É por demais, mano. Bora. Bora, cartãozinho que é para não teres a mania. Mete aqui. Vem, Cris. Toma. Faça o vosso nome, por favor, guys. Olha, pôs para mim. Foi pôr para mim, velho. Não estava nada à espera. Tira. Anda, Daniel. Ganha uma de cabeça. Olha para isso. Ai, mãezinha do céu. Olha para isto. É assustador ver esta equipa a jogar. Assustador.
Antonin Barak. Vai, isso. Por favor, velho. Oh, diz-me que vais ganhar isto, Ricardo. Boa. Might be able to get in behind the defense. Faz o teu nome. Well, nothing comes of it. It looked promising. Well, a really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward. Bem jogado. Caraca, tem que ser este chaval a pegar no jogo. Bem, faz o teu nome, Cancelo, por favor. Vamos lá. Ah, o gajo mexeu-se, eu vi ele a mexer-se, velho. Eu vi ele a mexer-se. Eu vi ele a mexer-se. Devias ter optado pelo outro lado, Ricardo. Who can he pick out? Not really the ideal clearance. And that is how to block. É daqui? Isso? Ah, meu, não era para aqui, era para o Rafael, mano. Era para o Rafael, guys. 10 minutes to go. Vai lá, Danilo, é tua, Danilo. Vem! Ganha! Vem, Bruno! Anda, chaval. Olha para isto, eu não fiz isto. Não, não está nada a resultar, guys, não está. Não está nada a resultar, nada. Bem jogado. Vai, faz a linha. Well, still time for them to level it. Jota. Que? Rafael Leão. Fernandes. Chuta daí, Fernandes. Uma merda qualquer, velho. Foda-se. Schick. Linger. Bora. Ainda dá a equipe, é só acreditar. Bora. E se vocês tirarem daí a bola, logicamente. Eu não sei o que é que, por exemplo, eu aqui, eu não sei o que é que a máquina quer. Será que a máquina quer que eu, como médio direito ou extremo direito, vá lá ajudar à defesa para tirar a bola? É porque quando a gente vê as equipas adversárias com a bola no pé a jogar, eles trocam, eles evoluem no campo, e nós vemos que a inteligência artificial da equipa que é controlada por nós tem sempre extrema dificuldade em se ir a jogar. Oh, sob pressão e tudo mais. Oh, oh, oh. Metem? Ah, foda-se, eu tento, mas não conseguimos sair a jogar. Bora, bora, bora que dá. Ah, bem, bem. Mete aqui, por favor. Bem, que linda, meu. Que linda, que linda. Faz o teu nome. Vamos, Portugal. Let's go. Vamos, grande Jota, meu. Nem consigo falar e gritar, meu. Vamos. Ei, Azés, arrancadinha ferro. E um ponto. Não está nada a ganho. Um pontinho, só para a gente não perder ponto, para fazer pelo menos um ponto. No primeiro jogo do grupo. Ei, meu, mas o chaval está a jogar tão bem. Mesmo bem. Aí a minha voz. Entrou Daló, monstro. E acabou. Bem jogado. Bem jogado. Mal jogado. Bem jogado era se tivéssemos ganho. Bora, vamos ver como é que ficaram os outros grupos e os outros jogos. Vamos ver quem é que foi em termos de desempenho. Francisco Conceição, homem do jogo. Nota 2.1, Zé. Corremos o campo todo. E é mesmo agradável jogar com ele. Não estava nada à espera quando vi aí mais um... um jogador aqui com uma nota de 70 e pouco, vai ser complicado evoluir. Bom, o grupo está tudo em aberto, ok? Dois empates, está tudo com um ponto. Está tudo em aberto, vamos ver o que é que isto vai dar. Em termos de grupos, grupo A, Alemanha, já fizeram dois jogos, né? É, tal e qual. Alemanha com uma vitória e um empate. Alemanha-Hungria, aqui Espanha-Albânia. Aí há a Itália. Olha como... e todos têm uma vitória e uma derrota, que cena estranha, né? Toda a gente tem uma vitória e uma derrota. Dinamarca, Sérvia, França, Polónia, aqui a Holanda cá embaixo com duas derrotas. Isso, isto é. E só no FIFA, como diz o outro, só no FIFA. Bom, amiguinhos, obrigado pela vossa companhia. Espero que tenham gostado. Próximo jogo contra a Turquia. Siga. E eu vou continuar a gravar. Pelo menos para, treinar, para terminar esta série com o Francisco Conceição, independente daquilo que aconteceu com Portugal. Tivemos o jogo com a Eslovénia, que acontece para mim hoje à noite, e eu não sei como é que foi o jogo. Espero que a gente tenha ganho. Obrigado, amiguinhos. Like, seu maravilhoso. Até à próxima. Fiquem bem.